Olá, amigos, paz e alegria em todos os corações. Prática espírita, esse é o nosso tema de hoje. Primeiramente, dizendo que o Espiritismo é a ciência que trata da natureza, origem e destino dos espíritos, bem como também de suas relações com o mundo corporal. Isso é o Espiritismo, né? E ele traz revelações para nós. Então, ele revela conceitos novos, conceitos mais aprofundados a respeito de Deus, a respeito do universo, a respeito dos homens, a respeito dos espíritos e falando das leis que regem toda essa vida, que regem tudo isso. E toda a prática espírita que nós queremos falar é gratuita. Isso é muito interessante para todos os que têm interesse em conhecer a doutrina espírita. Se chegar em algum lugar que se disse espírita e estão cobrando alguma coisa, saia de lá, porque não é espírita. Por quê? Porque é orientada conforme o princípio moral do Evangelho. Dai de graça o que de graça recebestes. Este é um lema dentro da doutrina espírita, um princípio dentro da doutrina espírita. E a prática espírita, ela é realizada também com simplicidade. Não existe culto exterior dentro da doutrina espírita, porque está dentro do princípio cristão que Deus deve ser adorado em espírito e verdade. Nós não necessitamos de práticas exteriores para chegarmos até Deus, né? E o Espiritismo, ele não tem, portanto, baseado nisso, ele não tem sacerdotes e também não adota e nem usa em suas reuniões e em suas práticas, como nós estamos dizendo, altares, imagens, andores, velas, procissões, sacramentos, concessão de indulgência, paramentos. Ninguém lá tem que se vestir diferente. Bebidas alcoólicas, não existe. Alucinógenas, pior ainda. Incenso, fumo, não. Nenhum tipo de talismã ou amuleto, ou mexer com horóscopo, né? Com cartomancia, com pirâmides, com cristais, ou qualquer outros objetos e rituais ou formas de cultos exteriores. Não existe isso dentro da doutrina espírita. Se vocês encontrarem isso dentro de um centro espírita ou de uma instituição espírita, tem alguma coisa errada ali. Agora, o Espiritismo também não impõe os seus princípios a ninguém. O Espiritismo não sai correndo por aí chamando as pessoas para irem para lá. O Espiritismo, quando alguém se mostra interessado, convida esses interessados em conhecê-lo e a submeter os seus ensinos ao crivo da razão. Ou seja, a partir da hora que está conhecendo, que está aprendendo, que está lendo, coloque tudo sob o crivo da razão para ver se tem sentido de ser ou não. Isso a doutrina espírita pede para cada um de nós. E a mediunidade também, que é interessante, que é um ponto muito interessante, que muitos pensam que a mediunidade foi inventada pelo Espiritismo, de jeito nenhum, né? A mediunidade, para a gente falar, é aquela que permite a comunicação de espírito com os homens, de encarnados com desencarnados. Isso é uma faculdade que muitas pessoas trazem consigo ao nascer. Então, a mediunidade, ela é inerente ao homem. E isso é independente de religião ou de diretriz doutrinária que eles adotem na vida. Nós todos nascemos mais ou menos médiuns. Uns são mais e outros são menos. Uns têm uma mediunidade assim, bem simples, digamos assim, bem tranquila, bem às vezes só intuitiva, e outros têm uma mediunidade mais ostensiva, que consegue enxergar, consegue ouvir, consegue sentir, né? Então, a diferença é só essa. Mas quando se fala em mediunidade, a doutrina espírita talvez seja a mais nova doutrina que adota a mediunidade, porque a mediunidade existe desde que o mundo é mundo, porque é inerente ao homem. E muitas religiões usam para melhor definir. Se a gente observar, todas as religiões se utilizam da mediunidade. Pode até estar falando coisa diferente, mas que adota, adota. E a prática mediúnica espírita, ela só é exercida com base nos princípios da doutrina espírita e dentro da moral cristã. Aí está a diferença. Dentro dos princípios cristãos é que a mediunidade no centro espírita ou nas instituições espíritas são utilizadas, e não
para levar vantagem em nada disso. Então, baseado nisso também, para não querer discriminar, o Espiritismo respeita todas as religiões. Não estamos falando aqui de outras religiões, estamos falando do Espiritismo. Por quê? Porque a doutrina espírita respeita todas as religiões e doutrinas, sejam quais forem. E valoriza todos os esforços para a prática do bem e trabalha pela confraternização e a paz entre os povos e entre todos os homens. Isso, independente de sua cor, de sua raça, de sua nacionalidade, de sua crença, como nós estamos falando, de seu nível cultural ou social. E reconhece ainda que o verdadeiro homem de bem é aquele que cumpre a lei da justiça, do amor e da caridade na sua maior pureza. Quem cumpre isso não tem que ser espírita, tem que ser o homem que cumpre isso, né? O verdadeiro homem de bem pode estar em qualquer lugar, porque ele é aquele que cumpre a lei da justiça, de amor, de caridade, na maior pureza que nós possamos imaginar. Agora, também temos um alerta, porque o homem, ele tem o livre-arbítrio que já foi dado pelo Criador para todos nós. Então podemos agir da maneira que nos convier. Entretanto, temos que estar alerta, porque toda semeadura é livre, mas toda colheita é obrigatória. Então nós responderemos pelos nossos atos, né? Nós teremos consequências daquilo que nós praticamos em algum momento da nossa vida. Pode ser consequências boas e pode ser consequências para serem corrigidas, que aparentemente a gente pode pensar até em consequências más. Outro ponto interessante da doutrina espírita que nós praticamos nos valendo dessa informação ou desse postulado, que é o nascer, morrer, renascer e ainda progredir. Essa é a lei. Progredir sempre, depois de nascer, renascer, nascer, renascer. Então, a reencarnação é uma lei natural e nós só vamos conseguir ser seres perfeitos, como Jesus mesmo disse que nós podemos ser, no dia que nós tivermos evoluído muito nosso espírito, que será burilado por essas idas e vindas reencarnatórias, por essas reencarnações que nós tivemos. Aí nós crescemos como espírito. E outra coisa interessante também, que nós encontramos no Evangelho segundo o Espiritismo, justo nas suas primeiras páginas, lá escrito, fé inabalável é somente aquela que pode ser encarada frente a frente à razão em todas as épocas da humanidade. Fé inabalável só é aquela que pode encarar frente a frente à razão em todas as épocas da humanidade. Ou seja, só devemos aceitar aquilo que não vai contra a razão. Se for contra a razão, nós temos o direito de duvidar. Portanto, meus irmãos, para resumir, né, a doutrina espírita, ela é o conjunto de princípios e leis que foram reveladas pelos espíritos superiores, contido nas obras da codificação que foram trazidas para nós por Allan Kardec, né? Foram codificadas por Allan Kardec, para dizer melhor, que é constituído de O Livro dos Espíritos, que foi lançado no ano de 1857, O Livro dos Médiuns, que foi lançado no ano de 1861, O Evangelho segundo o Espiritismo, que foi lançado no ano de 1864, O Céu e o Inferno, que foi lançado no ano de 1865, e fechando o Pentateuco kardeciano que nós falamos, a Gênese, lançada em 1868. Mas entre elas, nós encontramos também outros estudos muito aprofundados de Allan Kardec, como a Revista Espírita, que foi publicada em 1858 e prosseguiu. Também existe um livro chamado O que é o Espiritismo, muito importante, que foi lançado no ano de 1859, que nós pegamos um resumo de tudo. Tem um livro também, A Viagem Espírita, lançado em 1862, e também o livro que foi lançado após o desencarne de Allan Kardec, que tem o título de Obras Póstumas, lançado no ano de 1869. E Deus, meus irmãos, quando nos referimos a Deus, a doutrina espírita ou espiritismo, ele não tenta definir Deus, ou não tenta definir quem é ele, mas revela seus atributos para todos nós, dizendo que Deus é a inteligência suprema, a causa primeira de todas as coisas. Portanto, Deus é eterno, é imutável
imaterial, é único, onipotente, quer dizer, onipresente, soberanamente justo e bom. E quando fala em Jesus, comprova que ele é o guia e modelo para toda a humanidade. E a doutrina que ele ensinou e exemplificou é a expressão mais pura da lei de Deus. Esse é o trabalho prático dentro da doutrina espírita, no dia a dia, em todas as suas instituições. Meus irmãos, que a paz e a harmonia do Mestre Jesus e do nosso Pai Criador e Celestial estejam com vocês em todos os momentos. Paz e alegria em todos os corações e até a próxima. Música.